Amigos, chegamos ao final da série Estudando a Bíblia à luz do amor de Deus. E o tema do estudo final é o Santuário. Vamos ver qual é o propósito do estudo de hoje. O propósito da mensagem de hoje é mostrar que a mensagem do Santuário conta a maravilhosa história da redenção e revela o grande plano de Deus para separar os pecadores do pecado. No livro de Isaías temos um vislumbre do que Deus quer fazer conosco. Em Isaías capítulo 59, versículo 2, nós lemos que as vossas iniquidades fazem separação entre vós e o vosso Deus. E os vossos pecados encobrem o seu rosto de vós, para que vos não ouça. Deus tem um grande problema na sua mão. E o problema de Deus se chama Pecado. Na verdade, o problema de Deus se chama separação. Deus nos criou para que nós estivéssemos numa relação íntima com Ele. Mas existe um agente causador da separação, de acordo com este versículo. E o agente causador da separação é pecado. Qual é a primeira instância na Bíblia em que nós encontramos essa separação entre Deus e o homem? Esse relato aparece no livro de Gênesis, capítulo 3, dos versículos de 7 a 10. Vamos ler. Abriram-se então os olhos de ambos, Adão e Eva, e percebendo que estavam nus, isso depois de pecarem, coseram folhas de figueira e fizeram cintas para si. Quando ouviram a voz do Senhor Deus que andava no jardim pela viração do dia, esconderam-se da presença do Senhor Deus, o homem e sua mulher, por entre as árvores do jardim. E chamou o Senhor Deus ao homem e lhe perguntou: Onde estás? Ele respondeu: Ouvi a tua voz no jardim e porque estava nu, tive medo e me escondi. O que acontece quando o homem peca? Nós lemos aqui neste relato que eles se envergonharam, que eles tiveram medo, que eles sentiram culpa, que eles tentaram por fim se esconder de Deus. É um desejo de independência, de viver a parte do nosso Deus Criador. É todo esse desejo que causa no coração de Deus um sentimento de desgosto, porque a criação dele foi feita para estar perto dele. Tudo que Deus mais quer é viver ao nosso lado. Vamos ver como Deus se sente com relação ao pecado. Muitas vezes nós dizemos: "Ah, Deus é um Deus de amor e só existe amor no coração de Deus." Mas prepare-se para ler o que a Bíblia diz. Dentro do coração de Deus também existe ódio. E nós vamos ver o que a Bíblia diz acerca disso. Em Hebreus capítulo 1, versículo 9, diz: "Amaste a justiça e odiaste a iniquidade." Por isso, Deus, o teu Deus, te ungiu com olhos de alegria, como a nenhum dos teus companheiros. Amaste a justiça e odiaste a iniquidade. Há uma coisa que Deus odeia neste mundo, e é o pecado. E por Deus odeia tanto o pecado? Nós já lemos: Porque Ele é o agente causador da separação entre Ele, Deus Criador, e a sua criação, a humanidade que Ele tanto ama. Imagine a seguinte ilustração. É como se Deus estivesse com uma arma em punho, querendo proteger Adão e Eva da entrada do pecado. E de repente, o homem e a mulher abraçam o pecado. E Deus agora tem que baixar sua guarda. Aquilo que Deus mais odeia agora está dentro daquilo que Deus mais ama. E aquilo que Deus mais ama, eu e você, parece que está apaixonado por aquilo que Deus mais odeia. Perceba como é grave o problema de Deus. A beleza da mensagem do santuário é como Deus opera essa cirurgia de retirar pecado de pecador. E nós vamos ver como isso se dá a partir de alguns exemplos ilustrados no Antigo Testamento. Em Êxodo capítulo 25, versículos 8 e 22, nós lemos o seguinte. Deus diz a Moisés, e me farão o um santuário para que eu possa habitar no meio deles. Ali virei a ti, e de cima do propiciatório, do meio dos dois querubins que estão sobre a arca do testemunho, falarei contigo acerca de tudo que eu te ordenar para os filhos de Israel. Tudo que Deus quer é estar conosco. Deus diz: Ali eu virei a ti, ali eu falarei contigo, do meio da tenda eu estarei com vocês. Deus quer estar conosco, Deus não suporta essa separação entre a humanidade e ele mesmo. Vamos entender como era composta essa tenda chamada santuário. Temos algumas imagens aqui que vamos apresentar para vocês. O santuário era uma tenda que ficava no meio do acampamento de Israel e era composta por três partes: o pátio, o lugar santo e o lugar santíssimo. No pátio nós temos o primeiro elemento do santuário que se chama o altar de sacrifício. Lá os animais eram sacrificados. Em seguida, ainda no pátio, temos a pia ou a bacia de bronze, onde os sacerdotes lavavam as mãos e os pés antes de poderem entrar na tenda coberta. Em seguida, no prim... na primeira parte da tenda coberta, nós temos o lugar santo. Lá temos três elementos e a segunda parte, um pouco menor, o lugar santíssimo. Dentro do lugar santo, nós temos a mesa com os pães da propiciação, nós temos também o altar de incenso e nós temos também o candelabro de sete velas. E mais adiante, no lugar santíssimo, por trás do véu, nós temos a arca da aliança. O que, que havia de tão especial nessa arca? Por que, que ela ficava num lugar tão reservado, tão especial? Leiamos o que a Bíblia diz acerca disso. Em Deuteronômio, capítulo 10, versículos 4 e 5, nós lemos Então escreveu o Senhor nas tábuas, segundo a primeira escritura, os dez mandamentos que ele vos falara no dia da congregação, no monte, no meio do fogo. E o Senhor mas deu a mim. Virei-me e desci do monte e pus as tábuas na arca que eu fizera. E ali estão como o Senhor me ordenou. A arca... Era especial porque ali era o lugar onde Deus havia depositado a sua lei. Eu gostaria que vocês acompanhassem comigo agora o que acontecia, o que compreendia todos os itens do santuário, que sacrifícios, que cerimônias eram feitas ali. Vamos ler o que a Bíblia diz acerca de algumas cerimônias realizadas no santuário. Em Levítico capítulo 1, versículos de 1 a 3, nós lemos. Chamou o Senhor a Moisés e da tenda da congregação lhe disse: Fala aos filhos de Israel e dize-lhes: Quando algum de vós trouxer oferta ao Senhor, trareis a vossa oferta de gado, de rebanho ou de gado miúdo. Se a sua oferta for holocausto de gado, trará macho sem defeito. A porta da tenda da congregação o trará, para que o homem seja aceito perante o Senhor. Então percebam que a oferta que eles tinham que trazer era uma oferta de macho sem defeito. Mas o capítulo continua, dizendo o seguinte: E porá a mão sobre a cabeça do holocausto, para que seja aceito a favor dele, para sua expiação. Depois imolará o um novilho perante o Senhor, e os filhos de Arão, os sacerdotes, apresentarão o sangue e o aspergirão ao redor sobre o altar que está diante da porta da tenda da congregação. Em suma, quando alguém pecasse, essa pessoa tinha que levar um novilho, um macho sem defeito, para expiação pelo seu pecado, para que ela pudesse ser aceita. E simbolicamente transferia a culpa, colocando a mão sobre a cabeça do animal, e o pecador imolava o animalzinho. O sacerdote então recolhia o sangue daquele animal e aspergia o sangue dentro do véu que separa o lugar santo do lugar santíssimo. A lei que estava dentro do lugar santíssimo clama por sangue, e o sacerdote era o responsável por aspergir aquele sangue. No véu do lugar santíssimo. Agora, muitos se perguntam: mas por que sangue? Por que, que Deus não pediu outra coisa? Por que, que realmente, quando alguém peca, é preciso que haja sangue para pagar a culpa pelo pecado? Vamos ler o que a Bíblia diz sobre isso. No livro de Levítico, capítulo 17, versículo 11, nós lemos: Porque a vida da carne está no sangue. Eu vou-lhe tenho dado sobre o altar, para fazer expiação pela vossa alma, porquanto é o sangue que fará expiação em virtude da vida. O que significa expiação? Expiação é o motivo pelo qual as pessoas iam ao santuário. Elas iam lá para voltar a estar em harmonia com Deus. Agora dá para imaginar você cometer um pecado e lá no jardim de sua casa, pegar aquele animalzinho que você criou, e você mesmo matar aquele animalzinho para que ele sangre até a morte. Pois bem, era isso que acontecia dia após dia nos sacrifícios realizados no Antigo Testamento. O sangue, como já vimos, representa a vida, e ao aspergir o sangue no véu do santuário, o sacerdote estava pagando estava cumprindo as exigências da lei. Vejamos o que a Bíblia fala sobre isso. Em Romanos capítulo 6, versículo 23 nós lemos: "O salário do pecado é a morte". Em Hebreus capítulo 9, versículo 22 nós lemos: "Sem derramamento de sangue não há remissão de pecados". E em 1 de João 3:4 nós lemos que pecado é a transgressão da lei. A lição é: o pecado é sanguinário. O pecado mata. Em Hebreus capítulo 10, versículos de 1 a 4, essas cenas vão agora transitar do Antigo para o um Novo Testamento. E o livro de Hebreus começa a relatar como essas coisas sucederam no Antigo Testamento em forma de sombra. Vamos ler. Ora, visto que a lei tem sombra dos bens vindouros, não a imagem real das coisas, nunca jamais pode tornar perfeitos os ofertantes com os mesmos sacrifícios. Que ano após ano, perpetuamente eles oferecem. De outra sorte, não teriam cessado de ser oferecidos, porquanto os que prestam culto, tendo sido purificados uma vez por todas, não mais teriam consciência de pecados. Entretanto, nesses sacrifícios faz-se recordação de pecados todos os anos, porque é impossível que o sangue de touros e de bodes remova pecados. É interessante que o texto está dizendo que todos os anos aquelas pessoas iam dia a dia oferecendo cordeirinhos, oferecendo sacrifícios, mas uma vez por ano, apesar de haver o dia da expiação, no dia seguinte eles continuavam se lembrando dos seus pecados. Isso porque o sangue de bodes e de touros não é capaz de fazer expiação. Mas há um personagem que nesse mesmo capítulo de Hebreus entra em cena e vocês já devem estar pensando quem é esse personagem: Jesus Cristo em Hebreus capítulo 10, versículo 10, a sombra desaparece. Nós lemos: "Nessa vontade é que temos sido santificados mediante a oferta do corpo de Jesus Cristo, uma vez por todas." Jesus aparece em Hebreus capítulo 10, versículo 10, mas talvez você se pergunte: "Mas de onde veio Jesus nessa história toda?" Jesus veio, ele apareceu em João Capítulo 1, versículo 29, quando João Batista vê Jesus vindo, ele diz assim: Uma frase muito conhecida de todos vocês: Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. A linguagem de João Batista é uma linguagem que qualquer pessoa que vivia naquela época entendia. Todos os cordeirinhos não serviram para tirar o pecado. Porque todos os anos se fazia recordação dos pecados. Mas Jesus Cristo, Ele é o Cordeiro de Deus e Ele tira o pecado do mundo. Agora, por que será que Jesus Cristo consegue tirar o pecado do mundo? Que tipo de sangue especial Jesus tinha? Vamos ver o que a Bíblia diz acerca do sangue que Jesus tinha. Em 1 de Pedro, capítulo 1, versículo 19, nós lemos: "Mas pelo precioso sangue, como de cordeiro sem defeito e sem mácula, o sangue de Jesus Cristo." O sangue de Cristo era precioso. Ele era um cordeiro sem defeito e sem mácula. Se seu sangue era precioso, se seu sangue era sem defeito, sem mácula, isso quer dizer que a vida de Cristo era preciosa. Era uma vida sem defeito, uma vida sem mancha. É por isso que Jesus Cristo é, sim, o cordeiro de Deus que pode tirar o pecado de cada um de nós. Agora, que tipo de transação aconteceu no Calvário? O que foi que aconteceu que fez com que Jesus Cristo, de fato, pudesse ser. O Cordeiro de Deus, o substituto. Em 1 Coríntios capítulo 5, versículos 19 e 21, nós lemos, a saber que Deus estava em Cristo, reconciliando consigo o mundo, não imputando aos homens as suas transgressões, e nos confiou a palavra da reconciliação. Se Deus não imputou aos homens a sua transgressão, é porque nós entendemos que Deus estava imputando as transgressões dos homens em Cristo. E o texto continua. Aquele que não conheceu o pecado, ou seja, Jesus, ele, Deus, o fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. Em suma, este versículo está dizendo que Jesus Cristo, que não conheceu o pecado, Deus fez de Jesus pecado para que em Jesus nós pudéssemos ser feitos justiça de Deus, para que a justiça de Deus pudesse se cumprir. Essa foi a transação que aconteceu no Calvário, uma substituição. Deus olhou para Jesus e Deus viu Jesus como pecado. E Deus abandonou a Cristo. É por isso que, como já estudamos, nós não temos necessidade de passar pelo que Jesus passou se aceitarmos o sangue de Cristo em nosso favor. Há uma coisa, no entanto, uma coisa que deixa Deus muito triste. E eu queria que vocês acompanhassem comigo na Bíblia. Que coisa é essa? Em Hebreus capítulo 6, versículo 6, talvez nós tenhamos o versículo mais triste da Bíblia. Diz: E recaíram, sejam outra vez renovados para arrependimento, pois assim quanto a eles, de novo. Crucificam o Filho de Deus e o expõe ao vitupério. Quando nós pecamos, ainda hoje, quando nós cometemos qualquer pecado, nós estamos, como diz a Bíblia, de novo. Crucificando o Filho de Deus. Não que Jesus esteja no santuário celeste com cravos nas mãos e o sangue escorrendo, não é isso. Mas estamos expondo Jesus ao vitupério, à ignomínia, à vergonha pública. O universo inteiro está vendo que esse aí que se diz cristão, esse aí que leva o nome de Cristo, agora veja só o que ele cometeu. Deus fica triste, o seu nome não é honrado. Precisamos de novo nos arrepender. Precisamos de novo entregar nossa vida a Cristo. A mensagem do santuário é uma mensagem de separação, mas não de separação entre Deus e o homem, de separação do pecado e de pecador, para que Deus e o homem possam estar novamente juntos. Afinal de contas, esse é o grande propósito de Deus ao longo das escrituras. Deus em Apocalipse capítulo 21, quando ele cria novos céus e nova terra, tudo o que ele mais deseja é estar com a humanidade novamente. Lenhamos o que diz Apocalipse 21,3. Então ouvi grande voz vinda do trono dizendo: Eis o tabernáculo, o santuário de Deus com os homens, Deus habitará com eles, eles serão povos de Deus, e Deus mesmo estará com eles. Jesus morreu há dois mil anos e talvez você se pergunte, o que é que isso tem a ver comigo hoje? Mas nós acabamos de ler a impressionante verdade de Hebreus capítulo 6, versículo 6, que o modo como eu vivo a minha vida hoje afeta um Deus de amor. Deus sente, Deus tem sentimentos. Não é tanto que Deus fique triste quando nós mentimos, roubamos ou fazemos alguma coisa de errado. É que o fato de cometermos essas coisas nos faz adquirir um desejo de independência, de querer viver a parte de Deus. E Deus não suporta viver longe da sua humanidade, da pérola da criação, da obra-prima. Deus quer viver ao seu lado, meu amigo. É impressionante notar como um Deus, Criador dos céus e da terra, se torna tão vulnerável que a maneira como eu vivo a minha vida afeta os seus sentimentos, afeta como ele se sente. É hora de nos entregarmos a Deus, é hora de permitir que a mensagem do santuário seja uma verdade em minha vida, seja uma verdade na sua vida. Deus quer remover o objeto de ódio dele de dentro do objeto de amor dele. Entregue-se a Deus. Feche seus olhos e vamos orar. Querido Pai que está nos céus, nós queremos te entregar, Senhor, o nosso coração, a nossa vida. E faz, Senhor, essa operação, essa cirurgia. Remove o pecado de dentro de nós, Senhor. Que Jesus Cristo seja, de fato, em minha vida, o teu cordeiro que tira o pecado do mundo. Nós te entregamos, Senhor, tudo o que temos. A nossa vida, o nosso entendimento, o nosso coração. Em nome de Jesus. Amém. Para saber mais a respeito desse e de outros temas da Bíblia, envie-nos um e-mail para contato.fatosincríveis.com e receba gratuitamente em sua casa a série de estudos. Fatos incríveis da profecia bíblica. São 24 lições que tratam dos assuntos mais importantes da Bíblia para o seu crescimento espiritual. Muito obrigado pela sua audiência e que Deus te abençoe.